Saudações, pessoal! Bom dia! Estamos aqui na estrada que liga Bom Jesus até Pirapora. Estamos indo para Joanópolis, galera! X10, uma Z750 e uma XJ, ok? Escondido novo ali. Será que pegaram algum retardatário aí de carro no caminho? Alguém segurou eles, tá só a ZX junto, hein? Não, o pessoal tá no espelho lá já. O tempo tá meio nublado, galera, mas acho que vai abrir tudo ainda, viu? Acho que não é definitivo isso não, acho que vai aparecer um solzão ainda. Meio nublado, meio névoa da manhã. E vamos lá. We'll be right back.
um sinalzinho pra nós aí, deu uma reduzida. Não sei se é radar, não sei se é fiscalização, vamos ver aí pra frente. Nada, né? Alarme falso. Mas vamos ver, vamos ver. Será que é esse pessoal andando na rua que deram sinal? Que era, vai entender também. E é isso aí, galera. Chegando em Piracaia aqui, filmar um pouquinho da cidade pra vocês num próximo vídeo aí. Fiquem com Deus, até mais, galera.